No sopro da aurora, quando os vales de Padã-Arã ainda estavam cobertos pelo orvalho dos ídolos antigos, Raquel guardava em silêncio um segredo que atravessaria gerações, como uma cicatriz na alma de Israel. Filha de Labão moldada nas sombras da idolatria familiar, Raquel carregava em seu ventre, não apenas os filhos da promessa, mas também o peso de uma herança oculta, deuses de barro, deuses de silêncio que o Altíssimo já havia condenado. Quando Jacó fugiu de seu sogro, levando suas esposas, servos e rebanhos, não sabia que o maior peso que carregava não estava nos bois ou camelos, mas nos ídolos ocultos, sob a sela de Raquel. Enquanto o patriarca ouvia o som dos passos apressados da fuga, Raquel em segredo descia às profundezas do engano, tomava para si os terafins da casa de seu pai, escondendo-os entre as dobras do costume, entre a poeira dos caminhos e a normalidade de uma tradição corrompida. Quando Labão os alcançou, seu coração estava inflamado, não apenas por causa das filhas ou da riqueza, mas porque algo invisível lhe fora tirado seus deuses. Jacó, ignorando o que sua amada havia feito, proferiu palavras que ecoariam como uma profecia sombria: com quem achares os teus deuses, não viva. E ali foi selado o destino de Raquel, pois não há pacto mais severo do que o pronunciado pelos lábios de quem Deus escolheu, ainda que por ignorância. A maldição saiu da boca de Jacó como uma espada, cortando o invisível e preparando o chão para o sangue que seria derramado à beira do caminho. Anos depois, Raquel, sentada sobre o camelo, alegou estar impura, uma desculpa que desviava o olhar do sogro e mascarava o horror do que ela guardava. Debaixo do corpo, sob a autoridade da maternidade e da tradição, estavam os ídolos esmagados, sob o peso de uma mulher que, ainda que amada, não compreendia o Deus que escolhera habitar com seu marido. O ventre que carregava José e, futuramente, Benjamim, também escondia o legado de Labão. A mulher que um dia foi chamada esposa preferida tornou-se portadora da contaminação espiritual de sua casa. Ela não se prostrou aos ídolos, ela os ocultou. E este é o crime mais sutil e profundo: esconder aquilo que Deus já declarou maldito. Na tradição hebraica, esconder um ídolo é pactuar em segredo com os antigos poderes. É plantar no futuro uma colheita de maldição. Raquel não o fez por rebelião aberta, mas por afeto, por laço familiar, por nostalgia dos deuses da infância. Mas mesmo isso, aos olhos do Altíssimo, era adultério espiritual. Anos depois, quando Raquel entraria em trabalho de parto no caminho para Efrata, e sua vida começasse a esvair-se, poucos perceberiam que a profecia de Jacó ainda clamava por justiça, pois o tempo para Deus não é uma linha, é um eco, e palavras proferidas no calor da ira podem se tornar selos eternos, se forem alinhadas ao juízo divino. Raquel morreria ali, à beira do caminho, não em casa, não cercada por honras, mas em solidão, entre dores, e enterrada sem a glória dos patriarcas, longe da caverna de Macpela. Porque quem esconde o ídolo, mesmo que no amor ou na ignorância, afasta-se do santuário de Deus e firma seu destino à sombra da maldição. A terra recebeu o seu corpo, mas o céu ainda pesa com o silêncio do que foi escondido. E até hoje, o nome de Raquel ecoa como o de uma mulher marcada não por adultério, nem por luxúria, mas pela lealdade aos deuses antigos. Uma lealdade disfarçada de saudade, oculta sob o assento da tradição. O silêncio pairava entre as tendas de Jacó, mas não era um silêncio de paz, era o presságio de uma sentença ainda não declarada. Pois quando Labão, o arameu, chegou enfurecido, exigindo seus terafins roubados, Jacó irrompeu em palavras de indignação. Com as mãos alçadas ao céu e o peito ardente de justiça, ele bradou: aquele entre nós que tiver teus deuses, que não viva. Foi um juramento imprudente, um decreto profético não guiado por discernimento divino, mas nascido da ignorância e da ira.
E ali, naquele exato instante, algo tremeu no invisível, pois as palavras dos patriarcas, quando seladas em voz alta, moldavam destinos com o peso de maldições antigas. Raquel, a esposa amada, sentada sobre o camelo, ouviu a sentença do marido e calou-se. Debaixo de si, envoltos em panos e escondidos na almofada de montaria, jaziam os ídolos do pai, não por ganância, não por fé, mas por algo mais escuro, um medo disfarçado de devoção. Raquel não havia deixado totalmente a casa de Labão. Dentro de si, ela ainda levava pedaços da terra antiga, símbolos familiares, figuras de barro com rostos deformados, fragmentos de segurança ancestral. Não posso me levantar diante de ti, meu pai, pois o costume das mulheres está sobre mim, disse Raquel, encenando uma pureza que escondia a mais velha das corrupções. E assim, a busca foi frustrada. Os ídolos permaneceram ocultos, mas o céu os vira. Raquel carregava mais que deuses de barro, ela também carregava a vida. No ventre, pulsava um filho de promessa, Benjamim, o último dos patriarcas, o caçula do destino. Mas o que ela não sabia, o que nenhum deles sabia, era que os ídolos não foram apenas escondidos sob ela, foram absorvidos por ela. O pó da idolatria havia contaminado a herança do seu sangue, porque o pecado oculto, mesmo não confessado, deixa raízes. E o ventre que deveria ser altar de vida, tornou-se o lugar de julgamento. A maldição liberada por Jacó selou o destino daquela que mais amava. As palavras que saíram como espada contra os ídolos, cravaram-se, invisíveis, na alma da mulher que os havia escondido. Anos se passaram. Raquel seguiu com Jacó. Suas palavras raramente mencionavam os ídolos. Talvez ela os tenha destruído em segredo. Talvez os tenha guardado até o fim. A escritura silencia, mas o céu não. Quando os dias de Raquel se completaram para dar à luz, ela se encontrou em meio à dor. Não era uma dor comum, era a agonia de julgamento, um parto sagrado, mas amaldiçoado. E ali, nas terras de Efrata, onde a poeira da promessa cobria os pés dos pastores, a mulher que carregou ídolos escondidos e uma criança abençoada, caiu sob o peso de ambas. As parteiras disseram: não temas, pois ainda tens um filho. Mas Raquel, em sua última respiração, não viu a promessa, viu apenas o peso do caminho, e nomeou o menino de Benoni filho da minha dor. Era o reflexo da alma dela. A dor não era apenas física, era ancestral, era espiritual, era o resultado de um pacto não quebrado, de um ídolo não confessado. Era o nome que brota da alma marcada. Porque as marcas do invisível se tornam nomes, se tornam heranças, se tornam chagas. Jacó, ao vê-la partir, se recusou a deixar o filho com tal nome, e chamou-o de Benjamim, filho da mão direita, a bênção superando a sentença, o pai tentando reverter o eco da morte com o som da redenção. Mas Raquel jazia em Efrata, morreu no caminho, morreu longe de casa. Morreu antes da chegada, e sua sepultura tornou-se um marco, uma lembrança, uma advertência. Séculos depois, o profeta Jeremias ecoaria sua memória. Ouviu-se uma voz em Ramá, lamentação e amargo choro. Raquel chorando por seus filhos, e não quis ser consolada, porque já não existem. Raquel, a mulher do ídolo escondido, tornou-se símbolo do lamento das mães de Israel. Aquela que morreu dando à luz, tornou-se voz de todas as que choram pela morte. Sua marca não foi apenas a idolatria, mas a dor silenciosa, a herança oculta, a profecia não entendida, a sentença de morte proferida sem saber. E assim, a história avança, conduzida por sombras e revelações, lembrando a todos que aquilo que escondemos nas dobras do coração, um dia será julgado diante do trono eterno. Pois os ídolos ocultos geram mortes silenciosas, e a alma que os esconde, mesmo sem confessar, carrega em si a poeira do altar profanado.
E Raquel partiu com Jacó. Deixaram para trás a casa do sogro, levando consigo servos, filhos, rebanhos, e um segredo oculto entre as dobras do alforje. Lá, entre as almofadas do camelo, jazia o ídolo roubado, não por cobiça de ouro, mas por saudade, por laço de sangue, por temor de um Deus ausente, que aos olhos de Raquel parecia distante demais para ser confiável. Ela guardava o terafim como quem resguarda um totem ancestral. Era a imagem silenciosa do que ainda prendia sua alma ao passado. E o Deus de Israel, que vigiava o caminhar de Jacó com olhos de fogo, observava também o esconderijo da esposa amada. A idolatria, mesmo velada, ainda latejava no coração da matriarca de Israel. Então chegou o tempo do parto. Na estrada para Efrata, o sangue foi derramado. A dor rasgou-lhe o ventre como espada divina. Ela clamou, mas seus clamores se perdiam entre as pedras do caminho. O céu permaneceu em silêncio. Não houve resposta dos ídolos mudos, nem socorro visível do Deus que ela havia temido confiar por completo. E naquela hora derradeira, Raquel deu à luz. E ao ver que a vida lhe escapava pelas mãos, chamou o menino de Benoni, filho da minha dor. Mas Jacó o chamou Benjamim, como quem recusa perpetuar a lembrança da morte, como quem tenta sepultar com o nome a maldição que nasceu com o choro. Mas as palavras têm peso eterno, e a dor não se desfaz com renome. Raquel morreu ali, no caminho, longe de casa, longe de Betel, longe do santuário. Jacó não a enterrou em Maquepela com os patriarcas, não com Abraão, nem com Sara, nem com Isaque ou Rebeca, nem com ele mesmo, que anos depois exigiria ser enterrado com Lia, a mulher desprezada. A amada ficou sozinha, sepultada no desvio da estrada, como uma advertência silenciosa aos que ainda escondem ídolos no coração. Ali ergueu Jacó uma coluna, e o monumento gritava, ainda que em pedra: a idolatria é um veneno lento que mata mesmo os escolhidos. Séculos depois, Raquel seria lembrada por outro lamento. Quando Herodes mandou matar os inocentes de Belém, o evangelista disse que se cumpria a profecia. Ouviu-se uma voz em Ramá, choro e grande pranto. Raquel chorando por seus filhos e recusando ser consolada. Mateus 2:18, Jeremias 3:1 e 15. O choro de Raquel ecoou nas eras. Ela que buscou consolo em imagens vazias, tornou-se símbolo da dor irredimida. A marca que carregou não foi apenas a de mãe, foi a marca de quem ousou esconder o profano no meio do sagrado. E o Deus de Jacó, fogo consumidor, não permitiu que sua promessa se misturasse com deuses mortos. Assim se cumpre o destino dos que tentam conciliar fé e idolatria. Serão tragados pelo peso do que não renunciaram, porque nenhum coração dividido permanece em pé diante do Deus que exige tudo. A coluna de Raquel ainda permanece em Efrata, como uma sentinela de pedra. E cada viajante que por ali passa é confrontado com a pergunta que não cala: o que ainda escondes entre as dobras do teu caminho?